E o governador João Dória esteve na região hoje para oficializar a cidade de Olímpia como o primeiro distrito turístico do estado. Dória ainda participou da inauguração do maior resort multipropriedade do Brasil. Durante o evento, o governador anunciou a liberação de recursos para a construção de uma nova entrada da cidade na rodovia Assis Chateaubriand, que deve ficar pronta em maio. João Dória também fez a entrega de vouchers para programas sociais, além de anunciar que Olímpia passa a ser o primeiro distrito turístico do estado, por meio de um decreto que foi assinado no dia 25 de agosto. São Paulo que recebe o maior número de turistas no Brasil. Recebeu em 2019, recebeu em 2020, mesmo durante a pandemia, e agora em 2021, vamos viver a partir de, do próximo mês de outubro uma explosão no volume de turismo interno, ou seja, turistas brasileiros, e a partir do ano que vem, provavelmente, a volta do turismo internacional. Para São Paulo. A 430 quilômetros da capital paulista e com pouco mais de 55 mil habitantes, a estância turística de Olímpia se destaca como um dos mais importantes polos turísticos do estado. E o anúncio do distrito deve impulsionar ainda mais o desenvolvimento do turismo, não só para a cidade de Olímpia, como para toda a região. Nós temos que levar em conta as características de cada cidade. Barretos tem a festa do Peão. Toda vez que tem a festa do peão em Barretos, é, os hotéis e os restaurantes de Rio Preto é, ficam lotados, é, com a presença maior. Botuporanga nós temos o turismo do carnaval. E Rio Preto tem o turismo de negócio, o turismo da saúde, que nós queremos destacar cada vez mais. Olímpia possui pelo menos 78 meios de hospedagem, entre hotéis, flats, casas de temporada, pousadas, além dos resorts, que concentram o um maior número de leitos da cidade, que deve chegar a 40 mil em 2025. Coloca a Olímpia entre os cinco maiores é, locais turísticos do Brasil em número de leitos. Então, com esse resort, nós ultrapassamos em número de leitos Foz do Iguaçu, Fortaleza, Recife. Somente neste resort que foi inaugurado hoje, são mil apartamentos com capacidade para receber até seis mil pessoas. O empreendimento, que conta com área de lazer vasta, é considerado o maior resort multipropriedade do Brasil. O timeshare, as, as férias normais, é um aluguel. Passou, acabou, acabou. Aqui não, aqui você constitui uma propriedade com o mesmo gasto que você é, teria nos outros lugares. Então é uma, uma coisa que está pegando muito bem e nós estamos avançando. É, é bastante. Com mais esse ressorte, a rede hoteleira de Olímpia cresceu 76% em um ano. Uma cidade que coleciona adjetivos. Capital nacional do folclore, Orlando Brasileira, e agora se consolida como a segunda maior rede hoteleira do estado. Mesmo em meio à pandemia, a cidade recebeu mais de um milhão de turistas no ano passado e esse ano deve chegar a quase dois milhões. Com os novos investimentos que a cidade vem recebendo, a expectativa. É que em 2024 a estância turística de Olímpia receba pelo menos 6 milhões de turistas. A cidade é um fenômeno e, e, e todo, todo, essa, todo esse desenvolvimento, graças a, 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 ao pioneirismo do, do Termas Laranjais, que proporcionou é, toda a chegada desses grandes hotéis, grandes empreendimentos.